Olá, aluno! O objetivo deste tutorial é mostrar como que instala e configura o ambiente de desenvolvimento de sistemas web no sistema operacional Windows. Para que um sistema web funcione, é necessário algumas ferramentas. Precisaremos ter um servidor web, vamos usar o Apache, que é o mais utilizado em todo o mundo. Precisaremos de uma linguagem de programação. Usaremos o PHP e de um banco de dados para armazenar as informações. Usaremos o MySQL. Existem pacotes de instalação gratuitos que instalam todos esses programas de uma só vez. Os mais utilizados são o EasyPHP e o AMP Server. Também precisaremos de um ambiente de programação. Vamos usar o NetBeans. Para o NetBeans funcionar, será necessário instalar o JDK do Java. O JDK é o Java Development Kit, ou seja, kit de desenvolvimento do Java. Não vamos usar o Java, trabalharemos com PHP. Somente instalaremos o Java para que o NetBeans funcione. Vamos começar fazendo o download dos pacotes necessários. Primeiramente, vamos fazer o download do EasyPHP. Abra o seu navegador preferido e entre no site www.easyphp.org. Role um pouco abaixo e na seção Download, clique em EasyPHP. Uma nova página irá abrir com várias versões de instalação. Vamos pegar a primeira, que é a mais recente. Clique em salvar para fazer o download para o seu computador. Dependendo do seu navegador, a janela de salvar pode ser diferente. Basta terminar o download. Agora vamos fazer o download do NetBeans. Abra o seu navegador preferido e entre no site netbeans.org. Clique em Download Free. Esses são os vários pacotes de instalação do NetBeans. Porém, nenhum deles instala o JDK do Java. Se você quiser, pode instalar esses pacotes separados. Primeiro instale o JDK do Java e depois algum desses pacotes de instalação do NetBeans. Para facilitar, vamos pegar uma instalação que instala o Java e o NetBeans de uma só vez. Para isso, vamos entrar no site da Oracle, www.oracle.com. No menu acima da página, passe o mouse em Downloads e depois clique em Java for Development. Vamos escolher a opção com NetBeans. Será necessário aceitar os termos da licença. Logo abaixo está o download para os vários sistemas operacionais. Vamos escolher o Windows. Se você quiser, pode instalar em outro sistema operacional. Clique em salvar para fazer o download para o seu computador. Agora vamos instalar os programas que fizemos o download. Vamos abrir o diretório onde os programas foram gravados e instalar primeiro o EasyPHP. Basta dar dois cliques. Como não tem versão em português, vamos instalar em inglês. Clique em Next. Leia os termos da licença e marque a opção I accept.
Clique em Next. Em Next novamente. Pode deixar o diretório de instalação como mostrado e clique em Next. Next novamente. E por fim, Install. Está sendo feita a instalação do EasyPHP. Só clicar em Finish. Agora vamos instalar o NetBeans. Veja que o arquivo de instalação do NetBeans é este que instala o JDK do Java junto com o NetBeans para o sistema operacional Windows. Vamos dar dois cliques. Vamos clicar em Próximo. Leia os termos de uso e clique em Eu aceito e depois em Próximo. Este será o diretório de instalação do JDK. Vamos deixar como está. E este será o diretório de instalação do NetBeans. Também vamos deixar como está. Clique em Próximo e por fim, Instalar. Ele primeiro vai instalar o JDK do Java e depois o NetBeans. Essa instalação vai demorar alguns minutos. No final da instalação, aparecerá esta janela e vamos clicar em Finalizar. Pronto, foi instalado o NetBeans. Para trabalhar no NetBeans com PHP, temos que fazer algumas configurações. Vamos abrir o NetBeans e instalar um módulo do PHP. No NetBeans, isso é chamado de plugins. Vamos no menu Ferramentas, Plugins. Vamos na aba Plugins disponíveis e procurar o módulo do PHP. Este é o módulo do PHP. Marcaremos este módulo e no botão aqui embaixo Instalar. Nessa janela temos vários outros módulos de ferramentas úteis para o NetBeans. Fique à vontade para pesquisar alguma outra do seu interesse. Vamos clicar em Instalar. É preciso estar conectado à internet, pois ele fará o download do módulo escolhido, no nosso caso, PHP. Vamos aceitar os termos do contrato e depois clicar em Instalar. Dependendo da sua conexão, isso pode levar alguns minutos. Vamos acelerar um pouco. Esta será a última janela de instalação do módulo do PHP. Vamos reinicializar o IDE do NetBeans clicando em Finalizar. Para testar se o ambiente de programação está funcionando, primeiro temos que colocar em execução o Apache, o PHP e o MySQL. Como foi instalado o pacote EasyPHP, basta executar esse programa. Se tivesse sido instalado o AMP Serve, o processo seria semelhante. Em qualquer instalação, tanto o AMP Serve quanto o EasyPHP, coloca um ícone próximo ao relógio, que contém as opções para iniciar, start ou parar, stop os processos. No EasyPHP, o ícone é o desenho da letra E. No AMP Serve, o ícone é parecido com o velocímetro de carro. Caso o ícone não apareça perto do relógio, vá em Iniciar, Programas, EasyPHP e execute o programa. Sempre que for executar alguma página em PHP, esses processos devem estar rodando,
portanto, devemos inicializá-los. Em cima do ícone do EasyPHP, perto do relógio, clique com o botão direito do mouse e depois em Start. Para ver se os programas realmente estão funcionando, dê um duplo clique no ícone do EasyPHP. Vejam que tanto o Apache como o MySQL estão executando Started. Se o sinal estiver vermelho, é porque ocorreu algum erro. Nesse caso, veja o log de mensagens abaixo para identificar qual foi o erro. Atenção! Se você clicar no X para fechar a janela, os processos serão parados. Portanto, clique no ícone de minimizar a janela. Quando você não estiver mais executando as suas páginas web, desligue os processos para economizar processamento e memória. Para interromper, no ícone do EasyPHP, clique com o botão direito e depois em Stop. A opção Exit faz com que o ícone desapareça de perto do relógio. Veja agora que os processos estão parados, estão em vermelho. Vamos novamente reinicializar os processos para criarmos uma página de teste. Em qualquer instalação, seja no Windows ou no Linux, um diretório específico será criado para colocar as páginas em PHP, chamado www. Quando o Apache recebe uma solicitação para exibir uma página, ele irá buscar nesse diretório. No Linux, o diretório é /var/www. No Windows, o diretório www fica dentro do diretório de instalação do pacote. Como usamos o EasyPHP, o diretório será C, arquivos de programa, EasyPHP, www. O diretório EasyPHP pode mudar de nome de acordo com a versão instalada. Atenção! Podem ser criados subdiretórios dentro do diretório www. É até recomendado que façam isso para organizar melhor as páginas. Vamos criar um arquivo para teste. Dentro do diretório www, clique com o botão direito do mouse, em seguida, Novo, depois escolha Documento de texto. Renomeie o arquivo com a extensão PHP, por exemplo, teste.php. Abra-o com qualquer editor de texto. Pode ser o bloco de notas ou o WordPad. Digite o seguinte comando: o sinal de menor, interrogação, PHP, espaço, PHP info, abre e fecha parênteses, ponto e vírgula, espaço, interrogação e o sinal de maior. Depois vamos aprender melhor esses comandos. Salve-o, abra o seu navegador preferido e digite http://localhost, que é o computador local, /teste.php. Teste.php é o nome do arquivo que você criou lá no diretório www.
Localhost significa que o seu navegador irá procurar o arquivo no seu próprio computador, no diretório www configurado na instalação. Na internet, como o servidor está em outro local, substitui-se localhost pelo endereço web da empresa, como por exemplo, www.empresaxyz.com.br/cadastro.php. Se a instalação estiver correta, uma tela com informações sobre a configuração do PHP deverá ser exibida. Caso não apareça essa tela, verifique se você digitou corretamente o nome do arquivo ou se o EasyPHP está executando. Pronto, chegamos ao final desse tutorial. É essencial que o ambiente esteja funcionando. Nos próximos tutoriais, vamos focar na programação PHP. Até a próxima!